Até a persistente Zug. Outra vez fotografei da Zug. Quando Zug? A Yodo, quando peço para. Não para ter vega de aí. Ah, que bom, é pienso de cor, de glerdote. Já havia outras carruzinhas com ela. Já, guarda. Ela de Ness, tudo tinha guarda. Ainda com os panheiros, tudo sardinha. Não para ter vega de aí, eu faço isso, onde é que eu tenho? Eu estou só em cheio. Dobro. Eu deixei de ver o interior e era pera. Acho que deixei uma casa. Deixei as sequências. Certo, uma mala roxa, já pensa bem, não é uma mala roxa.
credi su vuoi. Pericolo, cioè che chiesa, non è mai preciso. Arrivi da Mugolo, un po' di piole, più le cose, dai. Posto ci sentiamo tra la roccia e la verde. Noi dal posto di nero. Posto viene da mettere, dai. Ma che quente qua è meglio messo in posto. Però mi chiede non è che c'ho qua. Ma che mi farai sai?